Oi, Padinho, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui no jogo da Escola de Princesas, porque hoje a gente vai fazer uma brincadeira barra desafio super legal, gente. Que é, a gente vai criar princesas, só que a base de roleta, isso mesmo. A roleta que vai decidir, ó, o nosso cabelo, a cor do cabelo, a roupa, o rosto, o vestido e o modelo do vestido. Quer dizer, a cor do vestido e o modelo do vestido, gente. Então vai ser super legal, eu tô muito ansiosa pra ver como vai ficar essas princesas. Então já deixa seu like aqui no início do vídeo e vamos lá. Bom, pessoal, vamos aqui começar. Então eu já tô aqui nesse lugar pra gente se arrumar. E a primeira opção da roleta que a gente vai ver é o cabelo. Então vamos girar aqui a roleta e em qual será que vai parar, gente? Eu não coloquei todos, eu coloquei alguns. E, gente, no rosto tem algumas pegadinhas, hein? Tem os rostos bem diferentes. Ó, vai cair neste daqui. Então, gente, vamos lá achar este cabelo. Bom, galera, vamos ver aqui, então. Deixa eu ver aonde que eu peguei esse cabelo. Ele é uma chuquinha, né? Eu acho que é esse aqui, gente. Meu Deus, peraí, deixa eu tirar os meus acessórios aqui. Aí, pronto, gente, já estamos com o cabelo. Agora vamos escolher a cor. Vamos lá, galera, vamos girar a roleta. Em que cor será que vai parar, gente? Olha, tomara que tudo combine, né? Porque senão, se não combinar também, gente, essa é a ideia da brincadeira, né? Criar princesas bem nada a ver. Vai cair no rosa! Rosa, gente, caiu no rosa. Boa! Vamos aqui colocar rosa. Nossa, gente, que sorte. Rosa é uma cor muito linda. Então, já estamos aqui, ó, com muita sorte. E agora, vamos ver que roupa a gente vai usar. Então, vou girar aqui a roleta. Ai, gente, tomara que seja uma roupa rosa pra combinar com o nosso look aqui. Ai, gente, ai, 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 por favor, por favor, por favor. Ui, vai ser azul, vai ser azul. Ah, vai ser azul, gente. É um azul, assim, meio sereia. Beleza, vamos ver onde é que eu achei esta roupa. Ah, essa aqui, gente, ó, tá bem fácil. Olha, não estamos tão feia, por enquanto, gente. Não estamos tão feia assim. E agora vamos ver o rosto. Deixa eu girar aqui a roleta, já deixa eu deixar separado aqui. Ai, gente, e tem um rosto super zoado. Por favor, não cai, não cai, não cai. Ufa, gente, não caiu. Aê, caiu no rosto arco-íris, gente. Nossa, que sorte. Esse rosto é muito kawaii. Ai, vai ficar fofinho, gente. Só por não ser o rosto zoado, vai ficar fofinho. É esse aqui, ó. Ai, gente, tamo fofa. Vamos lá. E agora, vamos ver aqui o modelo do vestido que a gente vai usar. Vamos girar a roleta. Ai, tomara que seja... Ai, eu não sei, tanto faz por mim. Mas eu prefiro o pequeno do que o grande. O grande é muito assim, muito espalhafatoso. Vamos ver. Grande, caiu no grande, gente. Deixa eu pegar aqui. E esse é o grande. Agora a gente tem que ver a cor. Aqui, gente, vamos ver a cor. Ai, eu tô muito ansiosa. Qual será que vai ser? Meu Deus, gente, tomara que seja rosa. Rosa, rosa, rosa. Tomara que não seja amarelo e nem laranja e nem vermelho. Vai ser lilás! Lilás! E aí, gente? Lilás! Vamos lá, vamos colocar aqui. Gente, estamos prontas! Assim ficou a nossa princesa! Nossa, ficou muito fofa! Sério! Ai, gente, eu amei! Comentem aí se vocês gostaram. Vamos lá pra próxima! Pessoal, vamos lá pra próxima princesa. Então, vamos começar aqui pelo cabelo. Vamos girar a roleta. Qual será que vai parar, gente? Deixa eu ver aqui. Ai, tomara que sejam bem bonitos, gente. E tomara que não sejam mesmo, né? Senão não tem graça. Ai, meu Deus, não. Tá, beleza, quase que foi o mesmo. É esse aqui, gente, boa. E agora vamos ver a cor. Tomara que seja uma cor bonita, gente. Porque se vir uma cor feia, tipo verde, né? É só se a roupa combinar, gente. Vamos lá, qual que vai ser? Ah, eu quero loiro ou azul, gente. Ah, vai ser vermelho, vai ser vermelho. Vermelho! Aê, gente, vamos colocar vermelho. Esse vermelho, ele é meio ruivo, né? Mas tudo bem. Agora vamos para a roupa, gente. Ai, tomara que a gente tenha sorte. Então,
Vamos girar a roleta. Ai, meu Deus, gente. Qual será? Qual será? Tem que ser uma roupa vermelha ou rosa pra combinar, gente. Ai, rosa, rosa, por favor, por favor, por favor. Aê, gente. A gente tá com muita sorte nessa roleta. Aê, essa aqui, ó, gente, já tá até pronta aqui, ó. Nossa, a gente teve muita sorte. E agora vamos ver o rosto. Ai, eu tô com medo de ver aquele rosto zoado, gente. Mas vamos lá. Um, dois, três e já. Ai, por favor, que não venha o rosto zoado, gente. Vai ser muito engraçado. Ai, eu quero aquele... Ai, tanto faz. Contanto que não seja o zoado, tudo bem. Qual que vai ser? Ai, que fofo, gente. Beleza. Vamos aqui procurar, gente. Ele é meio... Tem olho azul. Qual aqui que tem olho azul, gente? Ah, eu vou procurar aqui e eu já volto com vocês. Pronto, gente, já achei o rosto. Ai, estamos bem bonitinhas. Bonitinha. Então agora vamos ver qual vai ser o modelo do vestido. Vamos girar aqui. Ai, tomara que seja... ai, o grande ou o pequeno. Tanto faz. Acho que os dois vai combinar com esse nosso estilo aqui. E vai ser o pequeno. Deixa eu ver se parou, né? Pequeno! E agora vamos ver a cor. Ai, tomara que seja rosa, gente. Rosa vai combinar muito. Ou vermelho. Vermelho talvez combine, mas não vai ficar aquela coisa super legal, gente. Aí qual vai ser? Por favor, rosa, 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 rosa. Rosa. Ah, vai ser preto. Aí não vai no laranja. Aí vai ser preto. Como é que vai ficar, gente? É, já não ficou bonito, gente, mas eu gostei, ó. Ela ficou, assim, bem cara de patricinha, né? Ficou aquelas crianças mimadas, parece, não sei, gente, ó. Olha, eu não curti muito esse, mas vamos lá para a próxima princesa. Pessoal, vamos lá para a próxima princesa. Então, vamos ver aqui qual vai ser o cabelo. Vamos girar a roleta. Gente, tomara que seja um cabelo super legal dessa vez. Ai, que cabelo pro lado, gente. É muito bonito. Eu queria muito que fosse ele. Tomara que... Eu acho que vai ser. Gente, que sorte! Nossa, bem o que eu queria, gente. Nossa, a gente tem muita sorte. Vamos ver a cor do cabelo agora na roleta. Roleta, por favor, roxo. Nossa, eu queria fazer muito um look todo roxo, gente. Mas não depende de mim. Depende da roleta. Oh, eu acho que vai parar no marrom. Ai, vai no roxo, por favor, roleta. Ah, marrom. Mas marrom é bonito, gente, né? Vamos colocar... Olha que lindo. Vai ficar muito linda essa. Vamos agora na roupa. Vamos girar aqui a roleta. Ai, gente, que seja uma roupa bonitinha. Tem que ser... Ah, qualquer roupa combina, né? Tipo com essa. Pera, essa é a mesma roupa da primeira, então não pode ser, gente. Vamos rodar de novo aqui pra ver qual que vai cair. Porque usar a mesma não tem graça. Ai, eu quero muita colorida. Ou aquela de ursinho. Ah, aquela de ursinho vai ficar muito fofa. Essa roleta tá de brincadeira comigo? Se você parar de novo... Gente, ela parou de novo na mesma roupa. Pera aí, vamos de novo, roleta. Você está brincando com a minha carinha de panda. Vai, roleta. Eu sei que você consegue. Caiu na roupa de trevo. Ah, essa roupa é muito bonita, gente, mas a roupa é verde. Então o vestido vai ter que ser verde, senão vai ficar muito estranho. Deixa eu ver onde é que tá essa roupa. É um macacão de trevos, né, galera? Cadê? Ai, onde é que eu achei essas roupas, gente? Meu Deus. Eu acho que eu já passei e nem vi. Calma aí, galera. Galera, agora vamos ver o rosto aqui na roleta. E eu quero muito o verde. Tomara que não venha o zoado, né? Porque senão vai ficar muito, muito engraçado, né, gente? Verde, verde. Vai, verde, roleta, por favor, por favor. Verde, verde, tomara que não venha o zoado. Não, gente, não, gente, parou do zoado. Não. Gente, vai ficar muito engraçado. Gente, eu não acredito que eu tive esse azar do zoado. Meu Deus, vamos ver se a gente acha que esse rosto zoado. Meu Deus, gente, vai ficar muito engraçado. Pera, não é nenhum desses. É esse aqui. Gente. Gente, essa roleta tá de brincadeira comigo, né? Só pode.
Agora, galera, vamos ver aqui o modelo do vestido. Olha só pra gente como a gente tá, gente, que engraçado. Meu Deus. Vamos lá. Por favor, vai no. Tanto faz. Grande, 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 grande. Grande. Pequeno. Tá, vamos ver a cor. Tomara que seja verde. Porque daí combina, né? Vamos lá, vamos girar a roleta. Verde. Ah, não tem verde. Então, azul, azul. Gente, eu não tirei foto do verde, que triste. Não, laranja, não, laranja, não, laranja, não vai combinar nada. Por favor, rosa, então. Laranja, gente. Nossa, que azar. Gente, que horror, que feia. Que horror que ficou. Não gostei, gente. Eu tô muito feia. Eu tô parecendo, sei lá, a princesa mais feia do mundo. Mas, pessoal, o que vale é a brincadeira aqui da roleta. E se vocês gostaram do vídeo, deixe o seu like pandástico, se inscreva aqui no canal, compartilhe com todos os seus amigos para eles verem esse desafio também, que tá super engraçado, né? É isso, e até o próximo vídeo. Tchau!